Bom, pessoal, conforme eu mencionei no primeiro vídeo, eu falei do problema que ocorreu em relação a esse computador. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo e também ao lado direito do seu vídeo aí no ecrã, o vídeo para que vocês possam conferir o que ocorreu com esse computador aqui. Eu tive que voltar para o sistema operacional que já era o XP, né? E por conta de quê? De que o XP eu não estava conseguindo, como o XP também não tem aí atualização. Já faz aproximadamente quase que 3 anos. Então, assim, não são todos os programas atualizados que funcionam nele, ok? Por isso que é importante você sempre guardar os programas para você que pretende continuar utilizando esse sistema operacional, que para mim é um sistema muito bom, leve, tá? E roda em computadores com requisitos mínimos de hardware, enfim. E outra coisa, é importante a gente sempre ter em mãos o quê? O backup dos drivers. Tá? E dos programas que a gente mais comumente usa. Eu vou deixar também aqui na descrição desse vídeo o link para que vocês possam ir visitar um site onde eu consegui resolver esse problema. Tá? Eu vou dar uma breve resumida do que ocorreu com esse computador aqui. Eu tinha instalado o Windows XP, tá? Eu não consegui instalar o navegador Google Chrome. Tentei outros navegadores como Mozilla, Firefox e não consegui, ok? E toda vez que eu utilizava o Internet Explorer, o que já vem no sistema, eu não consigo abrir as páginas. Por quê? Porque ele não tem atualização. Então é muito complicado, não conseguia acessar aí as redes sociais, né, no caso da minha cliente. Enfim, não conseguia fazer nada. Além de estar lento por não ter atualização, você ficava um tempão tentando abrir uma página, né? Então eu tentei fazer o download dos navegadores, não consegui. O que foi feito, pessoal? Eu voltei para o sistema, aliás, eu instalei o Windows 7 Home Basic, ok? E eu encontrei outro problema. Eu não consegui também instalar os navegadores e, além disso, eu não consegui instalar os drivers, né? Que no caso de áudio. Bom, o que eu fiz? Eu desinstalei o Windows XP, formatei novamente. Aliás, desculpa, tá? Eu desinstalei o Windows 7 Home Basic e voltei para o XP. O que eu fiz depois? Vasculhei a internet, tá? Fui nesse site onde eu vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo, aonde eu encontrei o navegador Safari, tá? E eu consegui instalar. É o navegador, se eu não me engano, da Apple ele, tá? E funciona com uma beleza. Porém, infelizmente, eu não consegui instalar os navegadores aí que comumente a gente usa, que é o Mozilla, o Firefox, o Chrome, né? Porém, esse navegador aqui, para quem quer utilizar o Windows XP, tá? É um navegador muito bom. Deixa eu abrir aqui, porque eu já usei ele algumas vezes. Eu não uso mais o Chrome, tá? Eu uso o Maxton, Cloud Browser. Tá? Tudo é costume, tá, pessoal? Às vezes você está utilizando aí o navegador há um bom tempo, quando você troca por outro, você acha estranho. Tá? Mas é questão de hábito e costume, ok? Eu falei que era da Apple, realmente é uma maçãzinha aqui. Tá? É um navegador muito bom, ok? Você deixa a sua página inicial como Google, ok? Vai navegar com a beleza. Tá? O navegador a gente usa mais para abrir as páginas. Depois a gente acessou aí os sites, né? É os mesmos sites. O problema do navegador é que você precisa abrir as páginas, né? Os sites, para que você possa aí usufruir daquilo que a internet nos oferece. Inclusive, acessar aí o YouTube e assistir os vídeos, tutoriais da Speedwork Informática. Bom, o que foi feito? Voltei para o XP, instalei o Safari, tá? E o problema também era o quê? No drive de áudio. O que eu fiz? Fui nesse site, num clube que é muito famoso aí, tá? Peguei o driver e fiz o quê? E fiz o backup. Fiz o backup, está no pendrive, tá certo? E vou guardar, porque se amanhã depois eu precisar formatar novamente esse computador, né? Na verdade, pessoal, a gente não formata o computador, a gente formata o HD, tá? Só uma correção técnica para a gente poder entender como funciona. Mas é um hábito que as pessoas adquiriram aí, né? E é complicado tirar, né? É igual chamar esse aqui de CPU, né? Nada a ver, né? CPU, na verdade, que é Central Processing Unit, né? Ou seja, central de processamento de dados, ou seja, né? Enfim, é o processador. Você entender em outras palavras. Bom, e resumindo, né? Foi resolvido o problema. Eu tenho o áudio funcionando, o que é uma beleza, né? Vamos abrir o navegador, tá? E também tenho os meus drives instalados, tá? E não tenho problema nenhum em relação a o áudio, né? E também o navegador. Tá certo? Vamos aqui abrir o canal Speedwork Informática para a gente verificar se realmente o drive, né, está funcionando corretamente. Ok? E outra coisa, pessoal, às vezes
A gente confunde, a gente não, né? As pessoas confundem a velocidade do sistema operacional com a internet. Ou seja, uma coisa é você ter velocidade na navegação, outra coisa é você ter velocidade no sistema operacional, tá? Que é outra coisa diferente. Então, a navegação, ela vai depender da sua velocidade com a internet, tá certo? Então, vamos abrir aqui um vídeo aqui, tá certo? Bom, vou deixar aqui para vocês aqui o canal Speed Workformatica, é esse canal aqui que vocês estão vendo aí, tá? O canal, para quem já conhece, ele é variado com diversos vídeos aí, tanto no segmento da construção civil, tá? Quanto na informática. Bom, eu não me apresentei para vocês, sou o Paulo Pedreiro, né? E as pessoas falam: Paulo, mas por que você escolheu esse nome, Speed Workformatica, para você pôr vídeos de construção civil e de informática? Porque é o seguinte: se você pegar a palavra speed, a velocidade, o work é trabalho, informática num contexto só, é informação, ou seja, a velocidade, né, o trabalho da velocidade da informação. Ou seja, quanto mais rápido você trabalhar com a velocidade, com a informação, mais rápido ela atinge as pessoas. E esse é o quê? Esse é o lema e esse é o intuito do canal, que realmente é levar as informações de uma forma simples, rápida e objetiva. Essa, na verdade, é a intenção do canal e de Paulo Pedreiro. Para quem está passando por esse problema, tem um computadorzinho velho, não consegue instalar os drivers, precisa rodar somente o XP, vai instalar um outro sistema, não roda, tá? O problema está aqui. Primeira coisa, precisamos fazer a limpeza do computador, tá? Formatar o HD, instalar um sistema novo, não, isso não funciona. Instalar programas que prometem a velocidade do computador, acelerar o computador, isso é só balela, tá? Não existe isso, tá? O sistema operacional atualizado, ele é um sistema que ele já é por natureza um sistema rápido, porém sem os hardware em funcionamento ele não roda perfeitamente. Eu tenho que ter os meus hardwares, ou seja, todo o conjunto físico, para que o meu software faça a comunicação de forma, né, rápida, ou seja, sem impedimento algum. Se eu tiver um problema no meu hardware, o meu sistema não consegue acessar, tá certo? Por essa razão que o canal Speed Informática tem essa cabeça aí com o processador saindo dela, porque a velocidade e a informação trabalham em conjunto, tá certo? E o trabalho aqui é levar para você a informação de uma forma simples e objetiva, ok? Vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do site, vou deixar também o link do primeiro vídeo que foi feito, explicando mais a fundo o que ocorreu. O vídeo ficou curto, tá, pessoal? Porque as pessoas às vezes reclamam: você faz um vídeo muito longo, você não vai direto ao assunto. Eu gosto de explicar por quê? Pra gente ter noção daquilo que está ocorrendo. Porque se eu vim aqui fazer vídeo resumido, eu não consigo atingir aquilo que eu pretendo fazer, que é o quê? Que é levar você a informação precisa, a informação objetiva e coerente, de forma limpa e transparente. Tá, ok? Então é isso aí. Eu vou deixar vocês aqui o vídeo, para que vocês possam assistir e entender o que ocorreu com esse computador aqui. Valeu, gente! Um abraço a todos vocês e até mais. Tchau, tchau.